Bom dia, eu sou o Bispo Joabe de Melo e neste momento lhe convido a participar de mais um momento de palavra mais oração. O resultado é vitória. Palavra deste dia: o clamor para vencer a angústia. Salmos 4, versículo de número 1. Diz assim o texto: ouve-me quando clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza, tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. O salmista Davi está clamando a Deus em momentos de angústia, em momentos de adversidades. O salmista estava aqui expressando a Deus em forma dos salmos, transmitindo a Deus o que estava em seu coração. A Bíblia não relata o que o salmista estava enfrentando, qual dificuldade ele estava atravessando, mas de uma coisa é certa: o texto frisa claramente que Davi estava enfrentando dias de angústia em seu coração e em sua alma. Vivenciamos nos dias da atualidade dias difíceis, dias que são acarretados de grandes desafios e de grandes pelejas na nossa vida diária, seja na vida conjugal, na vida sentimental, na vida profissional, na vida familiar, na vida financeira, em todos os sentidos da nossa trajetória e da nossa vida terrena, enfrentamos inúmeros obstáculos que surgem no nosso caminho. Mas uma coisa nós temos que compreender, que nós precisamos todos os dias voltar o nosso entendimento, o nosso pensamento, a nossa confiança em Deus. Somente Ele tem e pode resolver todos os nossos problemas. Ele tem a solução, Ele sabe qual e como Ele deve fazer, qual a melhor forma para nos abençoar e para nos dar a vitória. Quem sabe nesse momento você foi direcionada a este momento de palavra mais oração e você está vivenciando dias semelhantes aos dias em que Davi estava enfrentando, dias de angústias, dias de terríveis batalhas e pelejas, e o seu coração está repleto de angústias neste momento. Eu quero te dizer que ainda há solução, ainda há esperança, ainda há uma porta de escape, e este entendimento está voltado para Deus. Somente Deus pode resolver os teus problemas, os nossos problemas. Somente Deus pode nos dar a paz que precisamos. Somente Deus pode saciar a alegria e preencher o vazio dos corações. O que você precisa fazer é confiar em Deus. Quem sabe você está aí dizendo: mas Deus, o que eu estou passando é algo que eu nunca passei antes. Porque as adversidades, elas se apresentam a nós de surpresa. As provações, elas nos pegam no momento que nós menos esperamos. E na maioria das vezes nos encontramos e nos deparamos em um beco sem saída, no meio de uma tempestade turbulenta, no meio de um caminho deserto, aonde procuramos um ombro amigo e às vezes não encontramos. Mas eu quero te fazer relembrar de que Deus sempre é socorro bem presente no dia da angústia, no dia da adversidade. Davi está clamando, dizendo: ouve-me quando eu clamo. Ele estava se dirigindo a Deus, dizendo: Deus, eu estou clamando a Ti, eu não estou clamando a homens, eu não estou clamando a deuses, eu estou clamando ao único e verdadeiro Deus, o Deus que fez os céus e a terra.
O Deus que fez o homem e a mulher, o Deus que criou a natureza. Eu estou clamando a um Deus que é vivo, que reina para sempre, e o seu nome é Jesus. Davi voltou-se para Deus. Se volte para Deus também, clame a Ele, direcione o teu clamor para Deus, direcione a tua busca contínua para Deus. Ele prossegue dizendo: ó Deus da minha justiça. Davi sabia que Deus iria entrar com justiça em seu favor, porque a Bíblia fala que Deus não coopera com a injustiça, porque Ele é justo e Ele é justiça. Ele é amor, mas também é fogo consumidor. Davi sabia que se ele clamasse a Deus, o Senhor o atendia, iria socorrê-lo, iria mudar o cativeiro, a história, a situação em que ele estava enfrentando. E ele prossegue dizendo: na angústia, me desse largueza, tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. A oração é a ligação do homem para Deus. Orar é falar com Deus. Orar é ter um diálogo com Deus. E nós precisamos compreender a tão importância da oração. Primeiro, Davi lança uma palavra de grito, uma palavra de clamor, uma palavra de socorro, e ele expressa a Deus o que ele estava sentindo, e o que Davi estava sentindo era angústia. Davi estava se sentindo injustiçado, por isso ele diz: eu clamo, ó Deus da minha justiça. Davi estava angustiado, e ele pede a Deus que o Senhor tenha misericórdia, que o Senhor se volte para ele, que o Senhor venha atendê-lo. Mesmo sendo um homem falho, cheio de defeitos e de pecados, assim como todos os seres viventes, como todos os seres humanos em vida terrena. Mas ele termina o versículo primeiro dizendo: ouve a minha oração. Davi apenas não lançou a palavra, Davi apenas não clamou, Davi apenas não pediu por justiça, Davi apenas não pediu por misericórdia, mas ele disse: ouve a minha oração. A palavra de Deus diz que os ouvidos do Senhor estão atentos para ouvir o meu e o teu clamor, a minha e a tua oração. Quando nós oramos, milagres acontecem. Quando nós oramos, laços de morte, de acidente, de enfermidade são cortados. Quando nós oramos, as obras do mal perdem os seus efeitos. Quando nós oramos, Deus converte a fraqueza em força. Quando nós oramos, a tristeza tem que bater em retirada e dar lugar à alegria. Quando nós oramos, o vazio que estava no nosso coração é preenchido pela presença do Espírito Santo de Deus. Quando nós oramos, Deus converte as percas em ganho. Quando nós oramos, nos aproximamos mais de Deus e Ele se aproxima mais de nós. Eu quero neste momento lhe convidar a entrarmos no momento de oração. Tome posse desta palavra que foi direcionada a você. Você não chegou aqui por acaso, não foi uma coincidência, mas você veio direcionado pelo Espírito Santo de Deus. Vamos orar agora. Momento de falar com Deus. Feche os teus olhos, curve a tua cabeça. Coloque a mão no seu coração. Senhor Deus e Pai, Criador dos céus e da terra, Tu que dominas e governa o homem, a mulher, Tu que conhece o mais profundo dos corações, do entendimento, dos pensamentos, das intenções, nós Te pedimos, meu Deus, que neste dia a Tua presença poderosa venha
nos cobrir por completo. Senhor, atende o clamor daqueles que estão em angústia profunda. Quantos corações contritos, angustiados, amargurados, por estarem diante de tempestades e de ventanias, por estar diante de provações, de lutas, e não sabe às vezes quais decisões tomarem. Direciona-os com teu poder. Senhor, socorre os aflitos, os oprimidos, os angustiados. Vá de encontro a este homem, esta mulher agora que está orando conosco. Senhor, acalma esta tempestade que tem se levantado. Senhor, esta contenda que tem tentado imperar no meio desta família. Senhor, palavras que feriram os corações. Nós repreendemos todo mal pelo poder e autoridade que há no nome de Jesus e declaramos a tua bênção, a tua vitória, o teu poder, a tua graça sobre a vida de cada um. E declaramos que este dia seja um dia de bênção e de vitória. Que o Senhor venha fortalecer a cada um com a tua graça, com a tua misericórdia, com a tua presença e com o teu poder. E assim cremos que o Senhor está escutando a nossa oração e há de nos responder para a glória do teu nome e te louvaremos. Amém. Você pode dizer amém? Compartilhe esta palavra, mais oração, com alguém que você ama. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe o seu pedido de oração. E não se esqueça que palavra mais oração, o resultado é vitória. Até o próximo momento de fé, na presença de Deus. Que Deus lhe abençoe, em nome de Jesus.